Mirandinha, falemos do jogo, da derrota, da postura do Atlético. Claro que vamos analisar, vamos ouvir Griston, Tô Cabido e o torcedor no 993169898. Lembremos que o futebol é disputado por duas equipes. Temos que falar do que o Atlético poderia ter feito? Sim. Mas por que não enaltecer também o ferrolho de Diego Aguirre, muito bem feito na marcação? Ô, CJ, resultado... repercutiu, não. O resultado foi o que o jogo... O desenho do jogo. Foi merecido. Resultado merecido pro Peñarol. O Atlético não fez pra ganhar foi o jogo. Foi justo, né? Foi justo. Puxa vida, hein? Dificuldade, hein? Resultado justo. Eu falei que ontem... Ou a semana passada, você perguntou qual que é a diferença do Rosário pro Peñarol. Isso. E aí eu te falei, ó, o Rosário pra mim tem mais, é um time tecnicamente melhor, mas o Peñarol pra mim é um time muito organizado. A gente vai conseguir ver muito bem o desenho do Peñarol no jogo. E dito e feito. E me surpreendeu o Peñarol, eu achei que eles iriam se expor um pouquinho mais. Perfeito, todos nós falamos isso aqui ontem. Jogando em casa, com, pô, aquele, diante da torcida. Aquele é um ambiente de Libertadores, né? A gente falava, pô, quanto Rosário não tinha ambiente, né? Sem torcida, muito estranho. Aquilo é um ambiente de Libertadores. Eu achei, o Peñarol vai querer jogar um pouquinho mais, vai se arriscar, e não. O Peñarol respeitou o Galo, respeitou o Atlético no jogo, e assim, o Atlético não mudou a sua postura. Né? Até a gente tava falando aqui fora do ar, o Cabidão achou que, pô, a rotação um pouquinho mais baixa. E eu acho que não, o Atlético jogou da forma que ele tinha. Tanto que na entrevista, o Milito, ele não conseguiu achar o porquê que isso aconteceu. E o Atlético, né, falando do jogo, rodando bola, 80% de posse de bola. Bola ia de um lado no Arana, depois ia no outro no Saravia. Chegava no Hulk com muita dificuldade. Paulinho muito sumido no jogo. Praticamente não participou do jogo. Zarate então, sumido também. Zarate não conseguiu. Assim, do meio pra frente, se a gente for pegar até dos volantes pra frente, o Atlético não conseguiu jogar. Os dois atacantes não conseguiram jogar. Zarate não conseguiu. Igor Gomes, quando entrou, também tentou, não conseguiu. Os dois alas... Olha a pressão do Peñarol, a gente conseguia perceber bem quando Arana e Saravia recebiam a bola. Todas as bolas que o Arana recebeu, tinha alguém encostado nele. Ele não conseguia virar pro jogo. Que a gente fala, sabe o domínio orientado, virar pra frente? Uhum. Todas as bolas que o Arana dominou, o máximo que ele conseguiu foi de lado. Que ele tinha pressão, ele tinha que tocar ou assim, um passe lateral ou voltar pro Jemerson. E depois o Fux, quando o Fux foi jogar ali. Então, assim, muito mérito do Peñarol na organização e na intensidade de jogo. E aí, o Atlético faltou soluções. Confesso que eu não. No intervalo eu falei assim, pô, se eu fosse treinador, o que eu faria nesse jogo? Eu fiquei pensando. Cara, não tinha. É difícil decifrar o jogo, porque, pô, esse esquema de jogo tá dando certo. Eu tenho 12 jogos sem perder. Primeiro tempo ruim, eu vou mudar o quê? Vou mudar o esquema? E não tem, assim, é difícil achar soluções. Quando o Vargas entra, dá uma dinâmica melhor, mas não resolve. Quando o Alisson entra no 1-1, com o pé esquerdo do lado direito, ele consegue alguma coisa, mas nada. Então, assim, um jogo muito difícil pro Atlético. Muito mérito do Peñarol. E resumindo, perdeu na hora que podia perder. Eu acho que aí é bom que liga um alerta, porque nesse tipo de jogo, com um time agressivo e bem posicionado, eu preciso encontrar soluções e o Atlético não encontrou ontem. Então, ó, não existe terra arrasada, não existe ficar querendo achar chifre em cabeça de cavalo, mas algumas observações elas merecem e devem ser feitas. Porque se nós estamos aqui para analisar jogos e ver e comentar, e a derrota existiu e o placar negativo e contrário ao Atlético ele existiu, nós temos que observar méritos do adversário e, claro, os erros do Atlético, até para não se repetir. O que você viu, Gris? Você achou também o placar justo, apesar? Teve um momento do primeiro tempo que o Atlético tinha 90% de posse de bola, mas as duas principais chances foram do Peñarol naquele momento. Um chute, um cruzamento que veio da esquerda, da direita defensiva do Atlético, em que o Arana furou e o cara chutou para cima, e uma falta... que não foi o gol, mas o Everton também rebateu para frente da área. Ou seja, eu acho que tem muito mérito do Peñarol. O Peñarol fez um grande jogo mesmo, muito inteligente para jogar. O Peñarol não saiu para pressionar o Atlético, mas bloqueava muito bem as linhas de passe, né? Não permitiu que o Atlético progredisse dentro do campo, então o Atlético ficou com aquela posse em U ali, né? Lateral, zagueiro, lateral, rodando de um lado para o outro sem conseguir sair muito do lugar.
quando a bola entrava no Fux, ele arriscava às vezes um pouco mais, tentar uma bola mais longa, tentar uma bola em profundidade, mas o Atlético teve dificuldade mesmo para achar espaço para jogar, muito por mérito do Peñarol, e quando roubava a bola, saía rápido tentando atacar as costas dos alas, né? Peñarol tentava circular rápido e já atacar as costas dos alas do Atlético, tiveram dificuldades para defender tanto o Saravia quanto o Arana, porque eles tinham que ficar muito projetados no campo de ataque e às vezes demorava um pouco para chegar. E o Peñarol teve muito mérito nisso, assim, para construir a vitória, né? Foi o Atlético com alguma dificuldade, CJ. Eu já falei aqui no jogo contra o Rosário e falei, e acho que serve mais ainda para o jogo contra o Peñarol. Em alguns momentos do jogo, o Atlético tem tido uma posse muito inócua. De ter muito... parecer que está com o controle total do jogo, mas não conseguir transformar esse jogo em volume. Ontem não teve volume. O Atlético teve 75% de posse de bola perto disso e 4 finalizações. É muito pouco você finalizar 4 vezes num jogo onde você teve tanta posse e tanto domínio. É claro que tem méritos do adversário nisso. Nem sempre você vai conseguir mesmo achar os espaços. E, repito, tem muito mérito do Peñarol ontem. Mas acho que em alguns momentos está faltando umas soluções diferentes para o Atlético, né? Os adversários, lógico, vão começar a observar, estão entendendo, né, essa estratégia do Atlético de atrair por dentro para atacar por fora. E vai ter que encontrar algumas soluções, o Milito. São desafios normais, CJ. O time que começa a jogar muito bem e se destaca, como aconteceu com o Atlético, e conseguiu uma ótima sequência com um ótimo futebol, ele vai ser visado pelo adversário, ele vai ser mais estudado pelo adversário que vai enfrentar ele. Os adversários vão começar a ver soluções que alguns times encontraram e tentar melhorar elas para travar esse time, e o Milito vai ter que encontrar as soluções dele a partir daí, né? Ontem ele até acho que foi bem ousado na substituição, principalmente na entrada do Vargas, né? Que entrou mais como um meia mesmo, não, sim, como um atacante, para tentar dar esse volume, mas não funcionou muito, repito, por conta do mérito do Peñarol. Fez um grande jogo para mim o Peñarol, ao contrário do que diziam, que era impossível o Peñarol jogar melhor que o Atlético. Vão deixar essa interrogação no ar, porque você tem direito de resposta. Mas vocês acham que o que aconteceu ontem é normal? É aceitável? Não, o Atlético perdeu pro Peñarol, beleza. Perdeu quando podia, beleza. Não jogar com o Scarpa, gente, o Scarpa tem um impacto nesse time que é muito importante, muito importante, muito importante. E pra mim não se justificou. Justificou o quê? A não entrada do Scarpa no jogo, a não participação dele no jogo. Falou que tinha problema físico. Tem 10 dias que não treina. Pra ter com um problema no pé. O Igor ontem deu informação na transmissão que ele estava com... Bom, ele nem participou do treino sábado. Não participou de alguns treinos. Ele não treinou nenhum jogo, nenhuma vez depois do jogo contra o... Isso. E inclusive nós vamos trazer a sonora do Milito já já. Também tem o Otávio falando, o Paulinho falando, mas ele fala que não treinou. Mas a importância do Scarpa nesse time já é um aviso do que pode acontecer, por exemplo, na Copa América. E aí talvez a gente não possa estar pensando nisso, mas talvez a entrada do Bernard no time se faça mais útil. Quando ele chegar, obviamente, né, tiver as condições dele. Já podemos falar Scarpa dependência? Mas quando o Bernard voltar, falando de Copa América, o Arana também já voltou. Porque o Bernard só pode... a Copa América, a final é 14 de julho. Não, então não voltou, então, assim, gente, uma semana no máximo. Mas é pouco. De fato é pouco. Né, um jogo, talvez. De fato é pouco. Que coincidiria com a volta, com a chegada do Bernard e ainda o Arana na seleção. Mas eu não me convenci ainda do Scarpa jogar pela lateral esquerda, tá? Ainda não me convenci disso.